construção do anaglifo, primeiramente foi instalado o programa Stereo Photo Maker para que fosse possível sobrepor duas imagens e obter um resultado tridimensional. Após a instalação, tiramos as fotos do arquipélago de Fernando de Noronha utilizando o programa Google Earth, já disponível no computador escolar. As imagens foram adquiridas na escala de 1 por 0,88 km, uma vez que essa escala capturava com maior abrangência o arquipélago. A foto da esquerda foi salva na área de trabalho, depois a foto da direita foi desviada 20% na direção leste em relação à foto da esquerda. Desse processo resultou a imagem tridimensional da origem ao anaglifo, o qual era o objetivo. Então desenvolvemos os óculos de acordo com as recomendações disponibilizadas pelo BRAC para a fase de teste do anaglifo e percebemos que havia um efeito 3D.